Terzo, São Paulo, capital. Laura Dornelis, Recife, Pernambuco. Oi, Matheus Firmino, João Pessoa, Paraíba. Oi, eu sou Clarissa Ribeiro, sou do Rio de Janeiro. Eu sou Camila Matias, eu represento Natal, Rio Grande do Norte. Eu sou Zeu de Souza, represento Amazonas, Manaus. Kézia Lima, estou representando o estado de Roraima. Oi, eu sou Suane Lopes e represento o estado do Pará. Oi, eu sou Fernanda Viana e estou representando o estado de Santa Catarina. Sou Paulo Fabrício e represento o estado da Bahia. Sou o César Felipe e represento o estado do Paraná. Olá, meu nome é Agatha Brandão e represento o Espírito Santo. Oi, eu sou a Júlia, sou de Cuiabá, Mato Grosso. Caio Costa, Tocantins. Olá, eu sou o William, estou representando o Amapá. Meu nome é Thaís Choqueira, sou de Belo Horizonte, Minas Gerais. Olá, meu nome é Francisco Ribeiro e estou representando o estado de Alagoas. Maurício Campos, Distrito Federal. Alan Ricardo, represento Goiás. Marcos Mota, Sergipe. Laura do Piauí. Olá, meu nome é Andressa, represento Maranhão. Jovem, sou do Acre. Thiago de Moraes, sou de Campo Grande, Mato Grosso do Sul.